4, 3, 2, 1. Vamos! 1 quilômetro. Continuar. Cabo 277. Perigo 1. Cabo 276. Fora de estrada. 1 quilômetro. Continuar. Cabo 276. Cabo 264. Fora de pista. Perigo 2. 2 quilômetros. Continuar. Cabo 264. Cabo 261. Fora de pista. 1 quilômetro. Manter à esquerda. Perigo 2. Cabo 270. Fora de estrada. Perigo 2. Tenha cuidado. Foco, Cabo 270. Cabo 251, fora de estrada. Perigo 2. 1 quilômetro. Preparar para virar à esquerda. Perigo 3. Cabo 201, fora de estrada. Perigo 3. Preparar para uma esquerda apertada. Agora, Cabo 114, fora de pista. Cabo 60, fora de pista. 1 quilômetro. Preparar para virar à direita. Perigo 1. Cabo 86. Fora de pista. Temos de ter mais cuidado. Cabo 109. Fora de pista. Perigo 2. Agora. Cabo 234. Fora de pista. Perigo 3. Cabo 287. Fora de pista. 1 quilômetro. Preparar para uma esquerda apertada. Perigo 2. Agora, Cabo 205. Fora de estrada. Perigo 2. Cabo 218. Fora de pista. Uau! Esta foi forte. Um quilômetro. Seguir em frente. Perigo 1. Cabo 238. Fora de estrada. 1 quilômetro. Manter à esquerda. Perigo 2. Cabo 249. Fora de estrada. Perigo 2. 1 quilômetro. Continuar. Cabo 249. Perigo 1. Cuidado. 2 quilômetros. Foco. Cabo 243. Perigo 3. Cuidado. Seguir em frente para a pista. Perigo 3. 1 quilômetro. Seguir em frente. Perigo 3. Seguir em frente. Cabo 225. Perigo 3. 2 quilômetros. Seguir em frente. Perigo 3. Seguir em frente. Cabo 280. Perigo 3. Seguir em frente na pista. Cabo 228. Fora de estrada. Sair da pista. Perigo 2. 1 quilômetro. Manter à direita. Foi por muito pouco. Faltou um bocadinho de concentração para conquistarmos o pódio.
4, 3, 2, 1. Vamos! 1 quilômetro. Preparar para virar à esquerda. Perigo 1. Cuidado! Esquerda na pista. Manter pela pista. Seguir em frente na pista. Manter à esquerda. Cap 282. Esquerda na pista. Direita na pista. Manter pela pista. Manter à esquerda. Cap 235. Manter à esquerda. Cap 183. Em frente na pista. Direita na pista. Uau! Esta foi forte! Manter à esquerda. Cap 226. Direita na pista. Manter à esquerda. Manter à esquerda. Cap 222. Perigo 2. Manter à direita. Cap 180. Um quilômetro. Preparar para virar à direita. Perigo 2. Manter à direita. Cap 194. Perigo 2. 2 quilômetros. Preparar para virar à esquerda. Perigo 1. Esquerda na pista. 1 quilômetro. Manter pela pista. Esquerda apertada na pista. Direita apertada na pista. Seguir em frente na pista. Preparar para virar à esquerda. Esquerda na pista. Um quilômetro. Manter à direita. Manter à direita. Cap 42. Dois quilômetros. Preparar para virar à direita. Perigo 1. Direita na pista. Manter à direita. Cap 124. Manter à esquerda. Cap 168. Um quilômetro. Preparar para uma direita apertada. Perigo 1. Direita apertada na pista. Preparar para uma direita apertada. Direita apertada na pista. Gancho à esquerda na pista. Um quilômetro. Preparar para um gancho à esquerda. Gancho à esquerda na pista. Manter à direita. Cap 80. Manter à direita. Cap 181. 2 quilômetros. Preparar para virar à direita. Perigo 3. Direita na pista. Pelo desfiladeiro. Perigo 3. Esquerda na pista. Sair do desfiladeiro. Perigo 3. Manter à esquerda. Manter à esquerda. Cap 91. 1 quilômetro. Preparar para virar à direita. Seguir em frente. Cap 63. Um quilômetro. Manter à direita. Manter à direita. Cap 345. Manter pela pista. Espetáculo. Não tenho palavras. Top 3.
4, 3, 2, 1. Vamos! 500 metros. Direita na pista. Perigo 1. Direita na pista. Esquerda na pista. Direita apertada na pista. 1 quilômetro. Preparar para uma esquerda apertada. Esquerda apertada na pista. 2 quilômetros. Preparar para uma direita apertada. 1 quilômetro. Preparar para um gancho à esquerda. Manter à esquerda. Cabo 7-6. Uau! Esta foi forte. Gancho à direita na pista. Perigo 2. 1 quilômetro. Preparar para um gancho à esquerda. Perigo 1. Manter à esquerda. Cabo 1, 2, 4. Preparar para virar à direita. Direita na pista. Dois quilômetros. Preparar para uma esquerda apertada. Esquerda apertada na pista. Atenção, cuidado, temos de evitar danos. Dois quilômetros. Preparar para um gancho à direita. Perigo 1. Gancho à direita na pista. 2 quilômetros. Preparar para uma esquerda apertada. Perigo 1. Esquerda apertada na pista. 1 quilômetro. Preparar para virar à esquerda. Perigo 1. Esquerda na pista. 1 quilômetro. Preparar para virar à esquerda. Perigo 1. Manter à esquerda. Cabo 1. 1 quilômetro. Preparar para um gancho à direita. Perigo 3. Manter à direita. Cabo 185. Perigo 3. Manter à esquerda. Cabo 3, 4, 5. Manter à esquerda. Cabo 2, 8. 1 quilômetro. Preparar para uma direita apertada. Perigo 1. Direita apertada na pista. 1 quilômetro. Preparar para um gancho à direita. Manter à direita. Cabo 2, 3, 3. Gancho à esquerda na pista. 1 quilômetro. Preparar para virar à esquerda. Esquerda na pista. 2 quilômetros. Preparar para um gancho à direita. Perigo 1. Gancho à direita na pista. 1 quilômetro. Seguir em frente. Seguir em frente. Cabo 173. Preparar para virar à esquerda. Esquerda na pista. Manter pela pista. Preparar para uma esquerda apertada. Esquerda apertada na pista. 1 quilômetro. Preparar para um gancho à direita. Perigo 1.
Manter à direita. Cabo 2, 3, 4. 1 km. Preparar para virar à esquerda. Perigo 2. Cabo 1, 2, 9. Fora de estrada. Sair da pista. Perigo 2. Agora, cabo 6, 2. Fora de pista. 1 km. Continuar. Cabo 6, 2. Perigo 3. Foco, cap 49. Continuar, cap 48. Cap 70, fora de pista. 1 km. Preparar para uma esquerda apertada. Agora, cap 3, 5, 6. Fora de pista. Preparar para virar à direita. Cap 2, 0. Fora de pista. 1 km. Manter à esquerda. Que corrida! Estamos no top 3. Quatro, três, dois, um. Vamos! Seguir em frente na pista. Preparar para virar à direita. Seguir em frente. Cabo 210. 1 km. Manter pela pista. Quatro, três, dois, um.
Vamos! Manter pela pista. Preparar para virar à direita. Seguir em frente. Capo 210. Manter pela pista. Direita na pista. 1 quilômetro. Preparar para virar à esquerda. Perigo 1. Esquerda na pista. Direita na pista. Perigo 2. Preparar para virar à esquerda. Esquerda na pista. Preparar para virar à direita. Direita na pista. Direita na pista. Preparar para virar à esquerda. Esquerda na pista. 1 quilômetro. Preparar para virar à direita. Direita na pista. Preparar para virar à esquerda. Esquerda na pista. 1 quilômetro. Manter pela pista. Perigo 2. Um quilômetro. Manter à esquerda. Cuidado! Manter à esquerda. Capo 203. Manter à esquerda. Capo 100. Preparar para virar à esquerda. Manter à esquerda. Capo 39. Preparar para virar à esquerda. Capo 337, fora de estrada, sair da pista. Agora, capo 84, fora de pista. 1 quilômetro, preparar para virar à direita. Capo 115, fora de pista. Capo 73, fora de pista. Capo 96, fora de estrada. Capo 75, fora de pista. Capo 109, fora de pista. Capo 82, fora de pista. Capo 54, fora de pista. Preparar para uma direita apertada. Agora, capo 152, fora de estrada. 1 quilômetro, preparar para uma direita apertada. Agora, capo 228, fora de pista. 1 quilômetro, continuar. Capo 228, perigo 1. Capo 227, fora de pista. Preparar para virar à esquerda. Capo 180, fora de pista. Preparar para virar à esquerda. Capo 159, fora de pista. Perigo 2. 1 quilômetro, preparar para uma esquerda apertada. Agora, capo 91, fora de estrada. Agora, capo 167, fora de pista. 1 quilômetro, preparar para virar à direita. Capo 202, fora de pista. 1 quilômetro, continuar. Capo 202, capo 217, fora de pista. Perigo 3. Capo 224, fora de pista. Perigo 2. Capo 228, fora de pista. Perigo 2. Direita para a pista. Seguir em frente para a pista. Direita na pista. Perigo 2. Manter à esquerda. Capo 239. Manter à esquerda. Capo 159. Direita apertada na pista. 1 quilômetro. Preparar para virar à esquerda. Perigo 1. Esquerda na pista. Preparar para virar à direita. Manter à direita. Capo 223. Manter à esquerda. Capo 214. Manter à esquerda. Capo 188. Manter à esquerda, capo 111.
Preparar para virar à direita. Cap 133. Fora de pista. Sair da pista. Perigo 2. Cap 122. Fora de estrada. Perigo 2. Cap 119. Fora de pista. Perigo 3. Agora, cap 47. Fora de pista. Cap 64. Fora de estrada. Cuidado! 1 quilômetro. Preparar para um gancho à direita. Perigo 3. Agora, cap 201. Fora de pista. Perigo 3. 1 quilômetro. Preparar para uma esquerda apertada. Perigo 3. Agora, cap 87. Fora de pista. Perigo 3. Preparar para uma direita apertada. Agora, cap 194. Fora de estrada. 1 quilômetro. Preparar para virar à direita. Perigo 3. Cap 220. Fora de estrada. Perigo 3. 1 quilômetro. Preparar para uma esquerda apertada. Agora, cap 152. Fora de pista. Preparar para virar à direita. Cap 175. Fora de pista. Cap 124. Fora de estrada. Perigo 2. Agora, cap 236. Fora de pista. Preparar para virar à direita. Cap 286. Fora de pista. Perigo 3. Preparar para uma esquerda apertada. Agora, cap 190. Fora de pista. Perigo 3. Preparar para virar à direita. Cap 212. Fora de pista. Esquerda para a pista. 1 quilômetro. Continuar. Cap 188. Em frente até à pista. Preparar para virar à direita. Direita na pista. 1 quilômetro. Preparar para virar à direita. Direita na pista. 2 quilômetros. Preparar para virar à direita. Perigo 1. Direita na pista. 1 quilômetro. Manter à direita. Manter à direita. Cap 88. Ótimo trabalho, parceiro. Conseguimos!